E olha só o que chegou aqui pra gente fazer o unboxing e primeiras impressões: Samsung Galaxy. M34 5G com a sua bateria de 6.000 mAh. Eita, peguei. é muita coisa rapaz. Inclusive ele tem também uma tela de 120 Hz de taxa de atualização com tecnologia Super AMOLED, entre vários outros detalhes que a gente precisa conversar no decorrer desse vídeo. Mas será mesmo que esse aparelho é uma boa opção para você? Calma porque vamos discutir sobre isso também. Então roda a vinheta e vamos pro vídeo. Música é certo, pessoal. Tudo vai depender do preço, porque sim, isso é o que mais influencia na hora da gente, obviamente, comprar alguma coisa. E ele foi lançado por um preço simplesmente absurdo. A Samsung gosta muito de usar essa palavra, né? Bateria absurda, tela não sei o quê. Pois é, o preço de lançamento foi simplesmente absurdo. Só que hoje a gente já encontra ele aí na casa dos R$ 1.500,00, que na minha opinião ainda não tá ali tão bom. Não é um preço assim tão interessante, tendo em vista. A proposta desse fio de uma égua. mas a tendência é que ele vá ali caindo de preço até chegar possivelmente na casa dos 1.100, R$ 1.200. Aí tá pega, chegando nessa faixa aí começa a fazer bastante sentido. Enquanto ele não chega, nós vamos fazendo o quê? Vamos fazer uma box aqui, né? De qualquer forma, eu vou deixar o link na descrição, vou procurar os melhores preços para você. Quando você estiver assistindo esse vídeo, talvez o preço já tenha despencado, já tenha caído mais, e aí você pode assistir o vídeo todinho, ver se é uma boa opção para você e comprar sem medo nenhum. Mas vamos lá, vamos meter o canivete para cima aqui. Olha só, esse aparelho foi me emprestado pela Samsung, como eu já falei para vocês, e ele veio aqui, ó, lacradinho, rapaz. Eu gosto quando o celular vem assim lacradinho. Ele é na cor azul marinho versão de 6 GB de RAM e 128 de armazenamento interno, que é até o momento é a única versão vendida no Brasil, né? Versão com 6, 128. Aqui temos ele, já vou tirar esse plásticozinho aqui para mostrar para vocês no detalhe. Olha só, deixa eu tirar esse adesivo aqui também que né, atrapalha a estética. Mas agora sim, rapaz, temos uma traseira aqui bonita. <music> Ver aí de pertinho, esse material aqui aparenta ser um material mais premium, né? Até lembrando um pouco ali o vidro, mas provavelmente não é vidro, tá mais para plástico. Mas eu gostei, achei bem bonito. Provavelmente você vai botar uma capinha, né? Então vai acabar escondendo um pouco a beleza dessa traseira aqui. Mas olha só, temos as três câmeras que já já. Eu mostro a qualidade dessas câmeras para vocês. Aí temos o flashzinho ali. Aqui nessa lateral nós temos o que? Botão de ligar e desligar que eu já vou metelo dedo sem dó nem piedade, rapaz. Que já é o leitor de digital embutido, tá? Já é integrado no, no próprio botão. E Enquanto ele vai ligando, quem não tá inscrito no canal vai se inscrevendo, vai ativando o sininho para receber notificações sobre um novo vídeo. Todo mundo clica no gostei, compartilha o vídeo para galera, né, para dar aquela força, para dar aquela ajuda. E ó, ainda não ligou, o bicho, tá meio devagar, né? Já já nós vamos testar a velocidade desse fio de uma égua aqui. Por enquanto, vamos vendo aqui o seguinte: ó, conexão para fone de ouvido, microfone, USB tipo C, saída de áudio. Aqui na lateral eu já falei desse botão aqui, mas temos também o botão de volume, né? Volume mais, volume menos, ó, já ligou aqui. Na parte superior temos mais um microfone aqui, né? Que inclusive uma característica interessante, né? Ele grava em 4K na câmera traseira e quando tem dois micro... microfones tende a ter uma captação de áudio melhor. E vamos testar também. Se acalme, hein? nessa outra lateral nós temos o slot do chip que eu mostro já já para vocês porque ele vai estar tá aqui. Quer ver? Ó, ele vai estar tá aqui dentro. Tem aqui o um manualzinho, o um guia rápido, na verdade. Temos um carregador aqui já dentro da caixa com uma capacidade de 15 watts de potência, lembrando que ele suporta até 25 e, como ele tem uma bateria de 6 mAh, a tendência é que demore né, um pouco ali, demore bastante para carregar quando o carregador é fraco. 15 watts é ok, não dá para dizer que é ruim, mas também não dá para dizer que é bom. Se você tiver ou puder comprar um carregador mais potente, nem que não seja da Samsung mesmo, de uma marca aí boa, né? A Anker. É, bases entre várias outras que existe Eu vou até deixar link na descrição para carregadores arretados que eu recomendo para vocês. Você vai sim recarregá-los com uma velocidade muito muito maior. Mas vamos lá, vamos ver o que é que vem mais dentro da caixa, que é o seu cabo USB tipo C. E eu não disse para vocês que a chave injetora estava aqui? Tu é doido já pensou se não vinha essa, ia ter que usar o brinco, né? Ia ter que pegar o brinco de Mirella ali. Mas olha só, vou colocar aqui, olha só e vamos ver agora. Um, dois, três e pô! Temos aqui um slot híbrido, aonde você vai ter que optar por usar um chip desse lado e um cartão de memória, eita, não cai não, filho, meu. E um cartão de memória do outro. Ou você pode usar um chip aqui e outro chip aqui. E aí você pode usar duas operadoras. Então você vai ter que optar entre essas opções. é interessante quando a Samsung, né, quando as marcas colocam um slot completão. Tem gente ainda hoje que usa mais de um chip, né? Tem gente que fala: o oh, reserva isso é besteira, rapaz. Quem tava aqui hoje em dia vai usar mais de um chip, tem gente que usa um, um empresarial e um pessoal, sei lá, tem público para tudo nessa vida. E como eu falei para vocês no começo do vídeo, a tela desse aparelho conta com a tecnologia Super AMOLED. Fazendo com que nós tenhamos aqui cores vivas, um nível de brilho muito mais muito bom, chegando a um pico máximo de 1000 nits e um ângulo de visão, olha só, super legal. Então você, mesmo estando um pouquinho de lado ali, você ainda vai enxergar perfeitamente. Quanto ao tamanho, ela não é tão grande, ela mede ali 6.5 polegadas, tem resolução Full HD Plus e proteção Gorilla Glass 5 contra arranhões e certos impactos. Agora é claro que por se tratar de um smartphone mais focado ali no custo-benefício, as bordas não são das mais finas, principalmente se você considera ali a borda de baixo, ela é um tanto quanto grossa. E o notezinho que abriga a câmera frontal, já um pouco ultrapassado, como vocês mesmos podem comprovar. Por isso que eu falei para vocês no começo do vídeo que esse aparelho vai começar a ficar interessante quando ele chegar. Ali, abaixo dos 1.200 reais nesse momento aonde ele custa 1.500 na minha opinião ainda não é uma boa escolha tá por conta desses pequenos detalhes que a gente vai percebendo no decorrer do, do vídeo dos testes que mostram que ele sim tem a proposta ali de ser custo-benefício por 1.500 ainda não dá para ser considerado um bom custo-benefício se a gente vem aqui em Configurações, eu sempre gosto de mostrar essa opção para vocês, porque tem gente, né, que não está inscrito no canal, que não está familiarizado com esses aparelhos que tem uma tela mais rápida. Você vem aqui, olha só, em configurações, visor no caso da Samsung, suavidade do movimento e você pode optar por alto ou padrão. Se você bota em padrão, ele vai cravar a velocidade da tela em 60 Hz. E o que é isso? Eu até parei mais de explicar isso, porque em todos os vídeos eu estava explicando, né? Mas para os novatos que estão chegando agora, que não estão ligados nisso aí, os Hz são quantas vezes a tela pisca, atualiza por segundo. 60 Hz é o padrão de mercado de 200 anos atrás até alguns anos, alguns poucos anos atrás, uns 2, 3 anos. A partir daí, a gente começou a ver, né, vindo celulares, telas com 120 90, 144 até 165 Hz, que quer dizer que a tela vai atualizar 165 vezes por segundo. É uma velocidade extrema, absurda, que os nossos olhos quase não conseguem mais perceber. Passou dos 120, a gente já não consegue mais perceber muito essa diferença. Então, ele tem uma tela de 120 fazendo com que a gente tenha a sensação, né, a fluidez muito grande. Você tá mexendo aqui nas coisas nos menus, jogando, qualquer coisa que você vai fazer, tudo parece mais rápido, parece ter mais informações, é mais liso, mais suave. Então, sim, ele tem uma tela de 120 Hz, fazendo com que você tenha aí essa percepção de estar tá mexendo no celular muito mais potente mais rápido do que realmente ele é. Não que ele seja ruim, Calma, nós vamos falar sobre isso. Agora se a gente vem aqui, ó, lá embaixo e bota sobre o telefone informações sobre o software, a gente vê que ele tá na versão do Android 13, então ele tá atualizado, né? E a Samsung garante aí várias atualizações do sistema operacional e da One UI, né, atualizações de segurança e tudo mais. A One UI, inclusive, é a versão 5.1 e não é aquela Core, né, que geralmente vem nos aparelhos mais custo-benefício, mais baratinhos. Então, a Samsung colocou a sua interface por completo, né? Então você tem todas as características que tem aí na linha mais premium da marca, talvez, obviamente, com algumas limitações, né? Mas aqui nos aplicativos da Samsung, por exemplo, a gente vê que tem o Samsung Wallet, aonde você vai poder adicionar os seus cartões e fazer o pagamento por aproximação, porque ele tem sim NFC, inclusive, deixa eu procurar o filho do égua aqui, vamos aqui em mais, ver se ele está escondidinho aqui, tá? Tá vendo aí, ó, escondidinho, a gente puxa para cá e a partir desse momento nós temos aqui o NFC, onde você pode ativar ou desativar com apenas um clique. Outra coisa, pessoal, esse aparelho, gostei, né? Gostei que a Samsung adicionou a possibilidade de a gente instalar os plugins para quando você estiver jogando, você poder ver ali a temperatura, o FPS e ver todas as informações. Inclusive, vocês viram que eu abri o jogo aqui rapaz, ele botou para atorar na CPU a CPU chega tava vermelha e pelos nossos testes né a gente jogou aqui algumas partidas ele chegou a 42 graus de temperatura o que é uma temperatura um tanto quanto elevada então preste atenção nesse detalhe você vê que ele está esquentando demais você pode vir em configurações, mudar aqui para uma qualidade um pouco mais baixa, porque a gente botou para torar, deixou em máximo ali na taxa de quadros e a qualidade gráfica automaticamente ele derruba ali para baixo. Mas você pode botar no muito alto e botar no alto aqui, é uma escolha sua e aí você vai mudando e vai escolhendo o que melhor se adequa ali em termos de jogabilidade e desempenho. Não vai Às vezes a gente prioriza só a questão. Vou começar uma partida rápida aqui só para mostrar para vocês a movimentação, mas às vezes a gente prioriza só a questão dos gráficos e esquece um pouquinho do desempenho ali, né? De, do FPS de, de manter uma, uma taxa de, de atualização de FPS mais alta. Então você vai configurando aí do modo que você achar melhor. Você vê que tá travando muito e tal, vai mexendo. Ó. Já tem cabo metendo bala para cá. Olha só, tá rodando ali na casa dos 55 FPS. Tá ligado o áudio aqui. Eu vou desligar. Vai começar a partida. Preste atenção. Pronto. Começou, começou, começou. Lembrando que esse processador aqui é um da própria Samsung, né? Modelo 1280. Exynos 1280. Focado ali nos aparelhos mais. Eita, pega. Focado ali nos aparelhos. Aí, eu me lasquei todinho. Nos aparelhos mais baixo custo. Mas não é por conta disso que ele vai ficar ali. Travando o tempo todo, dependendo do seu uso, ele vai se comportar muito mais muito bem. E eu confesso para vocês que eu não estou vendo nada, pai. Essa fase aqui não está me ajudando, tá? É que eu também eu tô todo troncho, todo troncho aqui para poder mostrar para vocês a movimentação. Mas vamos prestando atenção aí no FPS. Enquanto isso, eu vou metendo bala nesse filho uma água aqui. Aí, ó, querendo atirar no meu, meu no meu amigo ali pelas costas, rapaz. Já cheguei vingando, viu? Vocês viram aí, né? Mas olha só, ele se comporta bem. Aí você vai, vai de você, se perceber que ele tá esquentando demais, diminuir um pouquinho a qualidade, como eu mesmo já falei para vocês. Ah, lembrando que ele tem 6 GB de memória RAM, fazendo com que você consiga fazer a troca dos aplicativos ali, ó. Por exemplo, ah, Jeze, eu tava jogando, mas eu preciso aqui tirar uma foto. Beleza, você vai abrir sua câmera. Inclusive a gente vai falar de câmera já já. Vai abrir sua câmera. Ah, não, mas agora eu já tirei a foto, eu quero voltar para o jogo. Você vai voltar para o jogo e ele ainda vai continuar aberto, por quê? Porque ele tem memória RAM suficiente para armazenar dois ou três aplicativos ao mesmo tempo. E só lembrando que o áudio dele só sai aqui embaixo, tá? Não tem áudio estéreo, só vai sair aqui em cima quando você tiver durante um, uma ligação ali que encostar ele aqui no ouvido. No restante, assistindo vídeo, escutando música, jogando, só vai sair som aqui no fone de baixo. Mas pessoal, eu estou falando aqui vários pontos que podem aparentar ser negativos, mas temos que nos atentar a um detalhe, né? Ele tem um ponto que se destaca bastante de muitos outros smartphones, da maioria, que é a bateria de 6.000 mAh. Para quem curte, né? Celulares com bateria gigante e assim não quer gastar muito, obviamente, é uma ótima pedida. E o que mais me surpreendeu que eu gostei que a Samsung colocou foi o suporte ao carregamento rápido de 25 watts, que a Samsung geralmente só coloca ali de 15, né? Mesmo na bateria gigante, às vezes eles limitam muito a velocidade de carregamento. Por mais que eles não tenham colocado um carregador super potente na caixa, mas você tem a possibilidade de usar um carregador né, de até 25 e ele vai carregar com essa velocidade. Então, esse é um ponto que acho que merece sim, ser destacado. Outro ponto que Merece ser destacado aqui são as suas câmeras, principalmente a câmera principal traseira que grava em 4K. Mas calma, que tem um detalhe que eu preciso explicar para você. Agora eu vou fazer o seguinte: vou abrir aqui o aplicativo de câmera, vou mostrar o seguinte. A câmera principal traseira ela tem 50 megapixels. Se você vem aqui para a câmera ultra wide, a câmera 0.5x, ela tem 8 megapixels. E essa de 2x não é uma câmera, tá? Ele tá usando a mesma câmera aqui de um X e se você vier aqui em mais você vai ver que ele tem uma opçãozinha aqui para macro só que é uma câmera fuleira de 2 Megapixels que eu particularmente não curto muito tá eu acho muito melhor ao invés de usar o macro você usar a de um X olha só tirar uma foto do que você quer do objeto e tal na, na distância mais próxima possível e aí depois você amplia eu acho que o resultado fica melhor já a câmera frontal tem 13 Megapixels de resolução Olha só, eu e o Danilão ali, vamos lá, tirar uma fotinha aqui. Eita, pronto, tirou a foto. Prestem atenção, que eu vou mostrar aqui, mas também eu vou mostrar as, algumas outras fotos que eu tirei com ele. E é o seguinte: como eu sempre gosto de fazer, vou deixar o link na descrição para o Google Drive, onde você pode ver essas e várias outras fotos que eu tirei. Pessoal, vamos começar aqui o teste de gravação de vídeo pela câmera frontal em full HD a 30 fps. Essa é a resolução máxima da, da câmera frontal. Só que na câmera principal traseira, a gente consegue gravar em 4K. Só que tem uma desvantagem que eu vou contar para vocês já já, tá, desse 4K. Mas olha só, vamos prestando atenção aí na captação de áudio, na estabilização, no contra o sol, pelo menos contra a claridade dele, né? Eu não tô vendo ele aqui. Ele está bem aqui, assim, mais ou menos. Prestem atenção como é que ele se comporta, porque agora eu vou colocar na câmera principal traseira. Olha só. Pronto, pessoal. Agora com a câmera principal traseira em 4K, e a desvantagem dessa câmera, que na verdade não é da câmera é da resolução, quando você ativa, é a falta de estabilização. Eu não sei se vocês estão percebendo, mas provavelmente o vídeo está um pouco mais tremido, né? Do que no Full HD que eu vou mostrar já já. Prestem atenção, tá? Estou caminhando aqui, normalzinho. Vou ficar contra o sol, olha só, contra o sol. E agora eu vou colocar em Full HD para vocês verem aí se tem diferença em termos de estabilização. Alterei para o Full HD e vou caminhar um pouquinho aqui para vocês terem essa percepção, né? Ó, tô caminhando do mesmo jeito, né? Segurando o celular na mão aqui. Vou ficar contra o sol, olá, contra o sol. E aí, perceberam alguma diferença? Compensa mais usar o 4K ou Full HD? Coloquem aí nos comentários. Outra vantagem de quando tá em Full HD é que você consegue mudar de câmera né, durante a gravação. Olha só, vou virar ali para o outro lado. Estou caminhando aqui normalzinho, tal. Quero mudar para a câmera ultra wide? É só eu clicar aqui, ó. Pronto! Clico no botão aqui de 0.5x e automaticamente ele faz a mudança de câmera durante a gravação. Isso é muito legal, essa característica né, que, o, que a Samsung coloca nos seus aparelhos. Inclusive eu posso mudar aqui até para a câmera frontal, olha só. Pronto, mudei para a câmera frontal durante a gravação. Olha que legal, né? Um aparelho aqui focado no custo-benefício, mas que a Samsung adicionou essas possibilidades que eu, particularmente, gosto muito disso aqui. E vocês acham que isso é, faz diferença no final das contas? Para muita gente eu sei que faz porque você está lá gravando, mostrando alguma coisa, se, se gravando e aí você quer mostrar alguma coisa que tá do outro lado ali, você simplesmente aperta o botão aqui e ele faz a troca sem precisar tem que estar tá fazendo vários vídeos disso daqui ó, tá na ultra wide, agora vamos para de um X, ó, pronto, câmera de um X, câmera principal traseira, gostaram da qualidade? Lembrando que a proposta dele não é ter a melhor qualidade do mundo, tá? É ser um custo benefício, então. Né? Já tenho aí essa, as expectativas um pouco baixas. Mas agora eu quero saber de vocês: depois de verem tudo isso, e aí? Compraria o Galaxy M34 ou não? Coloquem aí nos comentários a opinião de vocês: se gostaram, se não gostaram, o que, é que acham, o que foi. Porque eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e tchau!